Agora vai doer no bolso. Projeto de lei sancionado pelo presidente Jair Bolsonaro e que entra em vigor hoje, muda a Lei Maria da Penha e determina que o agressor pague os custos da vítima de violência no Sistema Único de Saúde. A agressão dentro de casa durou 8 anos e foi o bastante para deixar hematomas, mágoas e traumas. A última briga quase tirou a vida de Edilene, 36 anos, que levou uma facada no peito. Ferimento que perfurou o pulmão e quase tirou a vida dela. Quando ele veio com uma das facas na mão, que ele passou para acertar meu pescoço, que eu fui para trás, me desviei, aí eu senti a faca passando aqui debaixo do meu queixo. Quando passou, que eu passei a mão, que eu vi o sangue, eu falei, nossa, é real. Realmente, ele quer me matar. Antes da facada no peito, Edilene foi golpeada de outras formas. As marcas estão no corpo. Uma garrafa quebrada quase amputou o braço e a cicatriz deixa à mostra os 14 pontos após a agressão. Ela já havia denunciado o agressor, mas não conseguia sair da relação. A Edilene foi socorrida pelos bombeiros e atendida na rede pública de saúde. Tudo custeado pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. Este custo para o Estado agora será ressarcido pelo agressor de acordo com uma alteração na Lei Maria da Penha. Quem pratica o crime, além de responder pelos atos de violência contra a mulher, terá de pagar por danos materiais e morais. Os bens da vítima de violência doméstica não podem ser usados pelo autor da agressão para o pagamento dos custos. A intenção do governo é reforçar a legislação e as políticas públicas para coibir a violência contra as mulheres e garantir a proteção à família. Estava muito cômodo para o agressor bater, a mulher vir para a rede pública e a gente gastar o nosso rico dinheirinho cuidando de uma mulher e ele sair numa boa. A mulher vai continuar sendo atendida na rede pública com todo o amor e todo o carinho, mas ele vai pagar a conta.